Fala, gurizada do YouTube. Tá falando da verdade com mais um vídeo. E esse vídeo aí não vai ser muito grande, porque o upload vai demorar. E um aviso, né, galera? Vai começar a ter rap de bichinhos. Isso, são 11 raps. Podem esperar nos vídeos. Tem rap dos Polar, rap da Morsa, tem rap do Lobo Guará. Vocês podem ir esperando, né? Para os próximos vídeos. Era só isso que eu queria avisar. Era outro vídeo do canal. E falou! Tchau!